walking for an hour on abandoned streets. Weak knees and fresh scars. It's a struggle when you're losing track of who you are. The words you stole. Que não tem mais aquele negocinho branquinho, ó. Isso aqui tem. E essas aqui tem. Mas essa aqui tá bem maior. Deve ter caído, né? Tomamos nosso café da manhã. Como de praxes, quando vamos na floricultura, saímos cedo. Depois voltamos para tomar nosso café. E aqui estão as belezinhas que nós adquirimos, gente. Mudamos o plano em cima da hora, porque a gente chegou lá e encontramos essas belezas aqui. E eu e o Thiago temos falado muito sobre elas. A gente tá esperando há bastante tempo as flores da nossa Heliconia rostrata, que é essa aqui. Temos feito adubação nela, cuidado dela com todo carinho. Agora deu uma queimada por causa do frio intenso, né? Mas em breve ela vai trazer toda a sua exuberância de flor. Essa é a Heliconia rostrata. Então, acabamos que a nossa ideia de trazer mais bromélias ficou para um próximo passeio, porque bromélias sempre tem, elas sempre estão lá. Tem várias qualidades de bromélia. E então a gente trocou, porque essas aqui chegou, saiu, né? Tinha chegado um carregamento delas hoje pela manhã mesmo. E aí a gente não quis perder a oportunidade. E o valor que a gente ia gastar nas bromélias, então a gente transferiu para elas. E essa aqui que a gente foi com a ideia de trazer, trouxemos. Que é uma exótica também. Até lá na floricultura, dei uma aula para eles, né? Eles acharam que era uma Heliconia. Essa aqui é Heliconia. E essa aqui é Musa. Mas todas elas ficam meio classificadas como bananeiras ornamentais, por causa do tipo de folha e tal. E aí eu tive que dar uma aula lá para eles e mostrar a diferença. Aprenderam comigo um pouquinho hoje. E tá aí as nossas belezinhas, então. Tô muito feliz, muito feliz. O Thiago também tá muito feliz. E agora a gente vai estudar um pouquinho sobre elas para ver o local adequado pra gente plantar elas. E tratar nossos bichinhos. Tá marcando chuva, a gente tem que trazer lenha pra dentro. Olha aqui, gente. Outra planta que eu sou apaixonada é a cana índica. Eu até tava olhando ontem valores delas para comprar pelo Mercado Livre. Eu amo, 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 amo. Olha só que flor maravilhosa. E elas estão todas com botãozinho. Fiz a limpeza. Botãozinho, botãozinho, botãozinho. Essa aqui se superou. Olha que lindo essa borda dessa folha. Que espetáculo. E botãozinho também. A minha vermelha que tá lá por dentro eu não limpei ainda. Eu troquei ela pelo lado de dentro, porque aqui fora ela tava definhando. E eu acho que ela não tá gostando muito, não. Só a única que não tá com botãozinho. Ela tava mais pra cá, né? Mais assombreado aqui por causa da árvore. Elas gostam de sol. Aí eu levei ela pra dentro, pensando em colocar ela de frente pra janela da cozinha, né? Que aí eu vejo ela quando eu tô ali na cozinha, na janela. Mas não tem sol, né, gente? Claro que agora quando chegar verão
vai, o sol vai despontar, vai clarear ali dentro. Eu vou aguardar. Vou deixar ela ali por enquanto para não mudar ela de novo de lugar. Temos uma notícia bem triste aqui nas nossas mini coxins, branquinha e lavanda. Perdemos uma mini coxin, uma fêmea, essa semana, ontem. Enterrei ela. Nós tínhamos duas dessa aqui, branquinha com lavanda. Auch, mordeu minha mão, tá com fome, neguinha linda. E ela simplesmente entristeceu, ficou fraquinha. Eu dei uma injeçãozinha nela para ver se eu conseguia, né, salvar. Mas ela não resistiu, se foi. Como eu comprei eles recentemente, eu não sei bem a idade deles. Talvez estava na hora dela, né? Talvez ficou doente, não sei. Mas, como Deus é bom e maravilhoso, elas estão pondo. E nós estamos com 10 ovinhos delas na chocadeira. E eu fiz o teste da ovoscopia e estão todos galados. Então, é um ciclo, a vida é um ciclo, né? Ele vem se renovando. E me despedi dela ontem. Olha só como é linda. Era igual essa aqui. Igualzinha. Era um pouquinho mais clarinha. Tinha um pouco menos de lavanda. Mas em breve vamos ter pintinhos deles correndo por aí. Sábado de manhã e agora vou subir para tratar os nossos animaizinhos. Cold hands and sore feet. You've been walking for an hour on abandoned streets. Weak knees and fresh scars. It's a struggle when you're losing track of who you are. The words you stole won't save your soul. They can only buy you time. Light a candle or curse the It's all the same to me. Start a fire, drown the spark, and shake away the heat. Tell the truth or live a lie. Just don't close your eyes. E, gente, pra nossa alegria, olha aqui uma surpresinha. Ovinho das nossas Orpiton azul, primeiro ovinho das Orpitons. Ai, que alegria! Estamos tentando decidir aqui o que vamos fazer e onde vamos plantar. Aí a gente pensou na ideia que a gente teve no dia do churrasco de tirar essas pedras daqui, essas que estão aqui, e aumentar o canteiro. É isso que a gente vai fazer por enquanto. Uma árvore que está nascendo por conta, porque eu não sei. Às vezes até pode ser uma coisa bonita. Os passarinhos que semeiam, né? Cuida os pés! Que pedra bonita, né? Porque elas são de sol pleno a meia sombra. Mas a gente sabe que em sol totalmente pleno elas vão queimar. Então a gente quer tentar colocar elas num lugar sombra. Como é que é o nome desse Essa trabalho é com pedras que tu fez aqui, amor? Hã? Como é que é o nome? É uma taipa? É taipa. É, essa taipa aqui de pedras. Tinha um desnível aqui quando a gente recém veio, chegou pra morar aqui. E aí o Thiago fez.
Pedra por pedra foi ele que colocou para conter esse desnível, né? Lá em cima aqui é morro, então o terreno é íngreme, não tanto, mas é. E aí o Thiago fez essa. Aí tinha pedra até aqui no canto, que eu acabei de fazer esse canteiro. Agora, como a terra já compactou, se a gente querer tirar, a gente até pode, mas ela é bonito, né? Um trabalho bonito. Vou colocar uma grossa aqui, e vamos diminuindo até aqui. Ah, é. A ideia que o Thiago teve é tornar o canteiro com as pedras. Não quer tirar elas daqui. Essa é aquela lá de cima. Clorofito, quem conhece, bem famoso. Uma das plantas que mais purifica o ar é essa aqui. Olha aqui! Ovinho das Splash! Meu Deus, que coisa mais linda! Todo pintadinho. O que tu acha? Eu acho que coloca até lá onde que tu cavucou. Ou não? Não. Aí reorganizo essas plantinhas também. Tira com a raiz, porque isso aqui é uma praga. Olha, deve estar lá embaixo. Se instala e depois não consegue nunca mais tirar. Ah. Oi, menininha curiosa. Ou quer deixar esse verde aí? O que tu acha? Pode deixar. Só deixa tá bonitinho, colocar. Né? Deixa. Colocar, mas é. Aí a gente vai observando. Se a gente vê que ela não desenvolve aqui, aí a gente troca. Por enquanto que ela tá assim bonitona, aí a gente aproveita a beleza dela. O Thiago aumentou consideravelmente aqui. Fez a bordadura com as pedras e sobrou pedra. Dá pra tirar aquela lama dali. Quer tirar, pai? Trazer ela pra baixo? Vai ficar mais bonita embaixo, eu acho. Foi três carrinhos de mão de terra, né? Tiramos elas do pote, ó. E elas estavam separadas em mudas. Tiraram da terra, no caso de onde tinha as mudas. Envasaram. São quatro mudas. Mudas com flor para ficar bem atrativo. Feeling
spark and shake away the heat. Tell the truth or live a lie. Be a burden or a prize. Stick around or say goodbye. Just don't close your eyes. O Thiago teve a ideia de fazer esse lado também, de acordo com o outro lado, que já tá pronto. Tinha acabado a bateria, fiquei com a bateria fraca, tive que parar de gravar. E música também nos vizinhos. Então, a gente tocou aqui a nossa ideia. Foi pego uns 4 carrinhos de terra lá na volta do galinheiro. E agora nós vamos plantar as helicônias. Ficou lindo. Tem folha, flor já. Aonde tem flor? Lá tem uma florzinha do IP já. Flor de IP? Lá, ó, um monte. 2, 3, 4, 5. Ai, é verdade. Lá, ó, eu abri outra. Eu tava olhando hoje no chão. Já tem uma no chão. Tá quase sem folha, né? Daí ela dá flor. Um monte de folha, flor. Sore feet, you've been walking for an hour on abandoned streets. Weak knees and fresh scars, it's a struggle when you're losing track of who you are. The words you stole won't save your soul, they can only buy you time. Light a candle. Curse the dark, it's all the same to me. Start a fire or drown the spark and shake away the heat.
que vocês acharam, gente, da nossa troca? Em vez de pegar bromélias, pegar essas belezinhas aqui. As bromélias ainda vão vir para o nosso espaço, porque a gente já tem planos para elas. Mas essas aqui, como surgiu a oportunidade, a gente resolveu agarrar, né? Não tem como deixar escapar. A gente queria tanto essas helicones. E olha que lindinho que ficou. Dos dois lados, uma de cada cor. Elas estão no auge da floração delas, né? Então, a flor é mais para atrativo, realmente para atrair o cliente, né? Mas é muito bom que assim a gente sabe que tipo é. E conseguimos adquirir as nossas tão sonhadas helicônias. Agora é só elas enraizar e produzir. Futuramente teremos mudinha de helicônia aí no Rancho Iandote. E aqui eu achei uma preciosidade, gente, que estava escondidinha e tá cheia de botões. Então eu vou aproveitar para enfeitar bem aqui os nossos canteiros. Ficou lindo! Finalizamos então o trabalho de hoje. Coloquei um pouquinho de folha para criar uma matéria orgânica aí no solo.
para não ficar exposto também. E plantamos a musa ornata junto aqui com as musa comenata. Dei uma limpadinha, mas não tirei total as folhas, elas estão bem queimadas do frio. Sequência aqui, a nossa Heliconia rostrata. Ainda não sei o nome dessas Heliconias, mas vou estudar para falar para vocês. Deste lado aqui coloquei mudas de cana índica vermelha. E essa mesma plantinha que foi posta também deste lado aqui. As duas iguais, uma de cada lado. Então a combinação aqui tá bem legal. Já é final da tarde. Tá ficando escurinho, hoje não teve sol, hoje foi um dia nublado, tá marcando chuva. E a outra mudinha da musa ornata, nós colocamos aqui. Essa aqui tá com brotinho. Buscamos duas e fizemos a mesma combinação que o lado de lá. Musa comenata, musa ornata e uma palmeira. Me diz aí o que vocês acharam, deixe nos comentários se vocês gostaram. Muito obrigada a todos que acompanharam o vídeo até aqui. Deus abençoe a todos.